está falando de 2016 para cá recente 2016 para cá apenas um atleta tinha ido num programa de TV no programa do Jô, o Edson Prado um Isso. único atleta e quantos e quantos campeonatos expressivos nós não tivemos nós temos um atleta que vocês não conhecem mas se chama Eduardo Correia que é a maior referência da América Latina em bodybuilding em fisiculturismo Caralho. Ele é a maior referência do planeta. a gente América não Latina. conhece, que merda. É o melhor atleta. Muito, muito melhor do que eu, do que o Júlio. Muito. Nós é o, somos... melhor é o melhor da história. O melhor da história. Mas por história. que ele é tão bom assim? Nove campeonatos no Mr. Olímpia. Um vice-campeonato que, na minha opinião, foi injusto. Várias outras colocações, sempre figurando entre os na cinco verdade, melhores do planeta. Na verdade, eu ah. acho que ele tem oito ou nove Mr. Olímpia. E um, to, de todos, um ele não foi para final. Entendi. O, o resto isso. ele foram oito finais de Olímpico. Então ele oito era top final, mundial, vezes, Ele final. era top cinco mundial. Ele era o osso ele na dorme, garganta dos ele, americanos. Ele é tipo top, entre top 2 e top 5 durante oito anos consecutivos. Caralho, que foda, Esse mano. Esse cara se aposentou? Não. Atua ainda. É que ele vem de algumas lesões e ele tá tratando essas lesões, mas ele ainda vai competir. Eduardo Correia a galera aí que, que tá seguindo a gente, que tá acompanhando, Eduardo Correia, para nós atletas, é a referência. É a Qualquer lenda, né? atleta que você colocar aqui na mesa, que você vier entrevistar, a lenda é Eduardo Correia. E o que, que é mais foda do Eduardo? Ele é como se fosse o Highlander, cara. Ele vai, ele compete e de repente, pau, machuca. Cara, ele fica parado, cirurgia, volta. Compete. Mesmas ah, colocações. Se você tiver a oportunidade, coloca uma imagem do Eduardo Correia é aqui. colocações. Você, você vai ver o cara, você vai falar assim, cara, não, não... é, gringo. Você vai falar, não, De, é um gringo. Desse tempo que eu tô falando, não ele escreve, passou não, acho que né? por 12... Eduardo por Correia. 12 procedimentos cirúrgicos e ele não saía do Top 5. Os melhores atletas. Ele competiu com o um tríceps rompido, não foi, Júlio? No, com o um tríceps rompido, ele teve a melhor colocação da história do nosso esporte que um brasileiro chegou. Ele foi com visto. Bíceps com um tríceps rompido? Com tríceps rompido, esse cara aí. Caralho! Caralho, é gigantesco, né? Não, e o nível de. de sabe o que era o mais radical nele? O quanto ele chegava em percentual de gordura? Quanto? Os americanos não chegavam no condicionamento físico. Não de chega, descobrir. cara, não chega. Se tivesse um vídeo dele aí. Quer ver, pode subir aqui que tem mais imagens dele aqui. Aí, ó. ó. Caralho. Caralho. É tudo Esse... desenhadinho, né? Desenhado. Olha Aí, foto, ele cara, aqui, ó, cara. com a medalha da Olímpia. Olha isso. Caralho, Esse. Coisas, Nossa, cara. tem uns músculos ali que eu nem sabia que existia, Não, é impressionante, mano. Impressionante. Cara. Esse é o maior atleta de fisiculturismo da América. Só perde para os americanos. Maior. Do Brasil, eu, eu não ve Você vê a perspectiva de alguém levar ele, Júlio, nos próximos 10 é anos? É, é que, é que para construir o que o Eduardo não, construiu tem que ter uma carreira muito sólida por muito tempo. Ele competiu em 9 Olimpias, só não em 9 anos. Então, assim, é, para um, um atleta construir o que, o que ele construiu, a gente tem, assim, perspectivas, mas realidade nenhuma. Pode nenhuma. Esse é o cara. Esse é o cara mesmo. Sim, Bom, mas a gente começou... Ele é de onde? Ele é daqui de São Paulo? Mora em Floripa. Floripa. A gente conversou com o Giga e ele falou que tem uns irmãos... Uns Esse é o treinador dele hoje. O, o, o Eduardo o... Corrêa é treinador ah, do Giga? Ah, é? O Eduardo é o treinador ah, do Giga. Caralho. Ele que prepara o Giga pro campeonato. Eu já fui treinador do Giga também. Ah, é? Também. Que da hora, mano. E, e ele está falando que tinha uns dois brasileiros